preparado para ouvir essa novidade? Olha, o Mion mudou para Tim. Isso mesmo, agora ele faz parte de um time incrível e vai aprender com propriedade tudo sobre a Tim. O Mion vai aprender que a Tim é a única operadora com 100% de cobertura aqui na Paraíba, que tem a melhor experiência de vídeo e videochamada do Brasil e uma rede que não para de crescer. O Mion agora é Tim e já sabe que com a rede Tim você pode contar. Venha para Tim você também, Tim. Imagine as possibilidades. Agora a gente traz a notícia de que um motorista... por